ela aqui, né? Bruno, Magélia, Sandra. Somos uma banda de 14 elementos, 8 em palco e 6 a técnica, trabalhando com uma equipa de som e luz profissional. Arthur, Tony, Victor, Nelson, Jean-François. A música é nossa paixão e dispomos ao vosso serviço para que cada espetáculo fique inesquecível. Contacto Victor Ferreira 06 11 43 20 10.